R2D2. Acabou, Anakin! Eu estou em terreno mais alto! Vira cadeirante! Eu te odeio! Bebês? Ela está esperando gêmeos. Tá porra, meu nobre! Eu nasci com o cabelo. Nasceu com o cabelo. Como que é? Tá porra, meu nobre! Sua família. Porra, meu nobre. Meu Deus. Onde está Padmé? Que voz é? Não tem essa voz espumante. Você não conheceu a força de sua própria raiva. As perninhas dele tá ao contrário. É, eu percebi. Episódio completo, Vingança do Sif. Tem escritas árabes ali embaixo. Escritas árabes. Livre desbloqueado. Tá, já foi a ameaça fantasma, o ataque dos clones, a vingança do Sith, e agora vamos para a nova esperança. Uma nova esperança. Depois tem o Império Contra-Ataca e o Retorno do Jedi, que é o meu filme favorito da primeira trilogia. Há muito tempo em uma galáxia muito, muito distante.